Depois de muita transformação, chegamos ao fim de mais um módulo do Proformação. Você já deve estar usando na sua profissão muita coisa que aprendeu aqui, não é? A gente sabe o esforço que você tem feito para merecer cada vez mais o título de professor. Agora falta muito pouco. Depois dessa unidade 8, você entra na reta final do curso. Na unidade 8, a área de organização do trabalho pedagógico mostra como se faz um projeto escolar. Você vai acompanhar o projeto Varal de Receitas, que gerou trabalhos ricos e interessantes, integrando as diversas áreas. Ao mesmo tempo, melhorou a qualidade da merenda escolar. Para falar da parceria entre a escola e a comunidade, a área de Fundamentos da Educação destaca a importância da participação dos pais dos alunos no projeto. São eles que vão dar as receitas de uma merenda melhor. Receitas de bolos e de vitaminas vão ser registradas pelos próprios alunos na aula de português. Linguagens e códigos diz como o professor pode trabalhar ortografia a partir dessas anotações. Essas anotações são colocadas em prática na aula de ciências. Bom pretexto para os alunos entenderem que na natureza tudo se transforma. Esse é o assunto de vida e natureza. Matemática e lógica explica como calcular distâncias inacessíveis, como a travessia de rio feita por um barqueiro para buscar a merenda escolar na casa de uma cozinheira da comunidade, antes do desenvolvimento do projeto. Eu gostaria muito de poder fazer aulas de passeio com meus alunos. Quer dizer, todo o conteúdo que eu trabalhasse em sala de aula, eu pudesse levá-los, principalmente na área de ciências e estudos sociais. O projeto é fazer com que eles saiam preparados, com os conteúdos suficientes para que eles possam não ter tantas dificuldades quando chegarem na quinta série. Levar a museus, ao centro da cidade, ao Recife antigo. Fazer com que os alunos, em especial os meus alunos, gostem do meu trabalho. Todos nós fazemos projetos e depois trabalhamos para realizar o que no começo era sonho, desejo, vontade. Com a escola é a mesma coisa. É preciso um projeto que põe em prática um processo de mudança, que gere progresso e nos leve ao sucesso no ensino e aprendizagem. Olha, gente, o objetivo de estarmos hoje reunidos aqui na nossa escola é que todos sabem que a escola é uma escolinha comunitária. E falando em sucesso no ensino e aprendizagem, sabemos que a qualidade da merenda escolar também é um fator que interfere nesse processo. Esse foi o ponto de partida para o projeto Varal de Receitas, desenvolvido por essa escola. Observem a nossa dificuldade. Vejam bem, o rio... O diretor explica que a escola não está preparada para produzir uma boa merenda e, por isso, ela tem que ser buscada todos os dias na casa de uma cozinheira da comunidade, que fica na outra margem do rio. A nossa escola. Então, eu gostaria que vocês, mães, professores, a merendeira, faça uma discussão democrática e procure encontrar uma solução para resolver essa dificuldade da escola que nós estamos atualmente. A solução seria fazer a merenda na própria escola, a merenda fácil, e o próprio aluno poderia preparar como um bolo. E os alunos iriam trabalhar mais ativamente no dia a dia, utilizando o quê? A receita do bolo, os ingredientes, como aula de língua portuguesa, fazendo ditado, as medidas, poderia trabalhar com matemática, né, a partir da proporção de cada ingrediente, trabalharia a matemática, e eles interagiam com a atividade da cozinha, né, do preparo dos alimentos, que isso também é conhecimento de química.
O projeto de produção de uma merenda gostosa e nutritiva na própria escola é discutido por todos, escola e comunidade. Já que todo mundo concordou, não é? A gente agora precisa planejar a partir de que dia a gente vai iniciar esse trabalho. Juntos estabelecem metas e tomam decisões, como o tipo de cardápio que será servido aos alunos. Você está dizendo beterraba com cenoura, né, Lucas? Hein, Marcos? Fica assim, beterraba com cenoura. Beterraba com cenoura e laranja. Analine está sugerindo uma vitamina de banana. Com os objetivos traçados, é hora de definir o que cada um faz para a implantação do projeto. No caso do projeto Varal de Receitas, a interdisciplinariedade é clara. Ciências trabalha transformações químicas a partir da produção dos pratos. Matemática trabalha multiplicação relacionando as receitas com o número de alunos. E português trabalha a ortografia a partir das receitas trazidas pelos próprios pais dos alunos. Vejam só, os pais vão ser convidados pelos filhos para dar uma aula de culinária na escola. E os convites estão sendo feitos na aula de artes, como forma de comunicação não verbal. A ideia é que os alunos entreguem um prato desenhado e convidem o pai ou a mãe para ensinar na escola como se faz uma comida de verdade. Minha mãe vai ensinar a fazer a tapioca mais melhor do mundo. É uma delícia o bolo de chocolate que minha mãe vai fazer. Minha mãe vai mostrar como se faz a vitamina de frutas. Pega uma palma de banana, descasca, leva até o liquidificador, bota três colheres de farinha láctea, bota tudo junto, bota leite moça no lugar de açúcar. Né? A minha leva um biscoitinho, eu sei que é de vocês. Fica melhor. Passa, bota o leite, passa, bota um pouco de água. Melhor do que água, leite de caixa, que é líquido já, né? Passa tudinho e misturado se serve. A escola é o ponto de encontro para as diversas culturas da comunidade. Quando convida os pais para darem suas receitas preferidas, a escola valoriza esse cardápio cultural. Vamos aprender agora um bolo delicioso, fácil de fazer, que a criança faz, ó. E mais, valoriza os pais dos alunos pelo conhecimento que eles possuem, ao mesmo tempo em que integra a escola com a família e com a comunidade. Essa parceria é fundamental para o processo de educação. 5 colheres de manteiga, bate, 3 ovos, veja aqui, 3 ovos. Se for muito grande, basta 2. 3 ovos, bate, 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 até tirar a casquinha do ovo, né? Aí botou o açúcar, o ovo e a manteiga. Aí três xicrinhas dessa de farinha de trigo, né? Bate novamente até ficar cremoso. 2 xícaras de leite, esse leite aqui, 2 xícaras. O professor pediu para os alunos anotarem a receita passada pela mãe. Eles vão escrever um texto sobre como fazer esse gostoso bolo de chocolate. No final da atividade, eles vão montar um varal com as receitas dos pais. Depois passa a farinha na peneira, em cima da assadeira, até ela ficar toda branca. Mesmo que cometa erros, é importante que o aluno escreva. Só assim vai aprender a escrever. Claro que o professor escreve de acordo com a ortografia, peneira e assadeira. Isso é importante para que o aluno veja a palavra escrita corretamente. É importante como o aluno organiza o seu pensamento e como ele escreve as palavras. Mas é preciso que o aluno aprenda a escrita correta, tão importante no mundo em que vivemos.
misturado que tá parecendo com creme. Não dá mais pra ver a forma do ovo. Nem do leite, nem da farinha. No projeto Varal de Receitas, cabe ao professor, na aula de ciências, a deliciosa tarefa de acompanhar o trabalho dos alunos. A produção do bolo serve para a turma discutir transformações químicas. A transformação química acontece quando várias substâncias são colocadas juntas e depois não podem mais ser separadas por processos simples. Depois da transformação, não existem mais as substâncias colocadas para reagir. Existem apenas os produtos da reação. No caso do bolo, as maiores evidências da transformação são o aumento do volume causada pela produção do gás carbônico e a mudança de cor. Deu certo, o bolo cresceu, deve estar uma delícia. Aos alunos interessa reconhecer as evidências das transformações químicas. Mas você, professor, precisa conhecer também as explicações e a linguagem utilizada pela ciência para representar essas transformações. Veja, por exemplo, como a ciência representa a transformação química sofrida pela água quando é decomposta. Nesse modelo que representa a partícula da água, nós temos dois átomos de hidrogênio e um átomo de oxigênio. Juntos, eles também são chamados de substância composta. Veja só, a partir de duas moléculas de água, que é uma substância composta, obtivemos duas substâncias simples. No caso, duas moléculas do gás hidrogênio e uma molécula do gás oxigênio. Agora, repare na outra transformação que acontece com sal de cozinha. Para quem não sabe, ele é formado pelo cloreto, que é um íon negativo, e pelo sódio, que é um íon positivo. Juntos, eles formam o cloreto de sódio. Quando está no estado sólido, o cloreto de sódio não conduz eletricidade. Agora, quando o cloreto de sódio é diluído em água, conduz eletricidade, que é uma beleza. A conclusão do projeto Varal de Receitas foi em clima de muita confraternização. Alunos, professores, diretor, funcionários e pais de alunos se reuniram para discutir os resultados. Todos eles concordam que o projeto foi um sucesso. Além de gerar atividades estimulantes que relacionaram diversas áreas do conhecimento, a escola passou a produzir uma merenda de qualidade, favorecendo ainda mais as condições de aprendizagem dos alunos. E a participação dos pais foi muito importante e significativa. Lembre disso na hora de planejar seus próprios projetos. A participação da comunidade na aprendizagem dos alunos é sempre muito positiva para todo mundo. Aliás, falando em comunidade, quer saber a distância que o barqueiro vai deixar de remar todos os dias, já que agora ele não precisa mais buscar a merenda do outro lado do rio na casa da cozinheira? O trecho que o barqueiro usava para atravessar o rio tem 150 metros de largura. Como a correnteza é um pouco forte, o barqueiro acaba se desviando e fazendo um percurso na diagonal, cujo ângulo em relação à margem é de 45 graus. O trecho percorrido é a hipotenusa desse triângulo retângulo e os 150 metros são o cateto oposto do ângulo de 45 graus. É fácil, a gente só precisa do seno do ângulo de 45 graus para descobrir a hipotenusa. Usando os dados que a gente conhece, já dá para encontrar a distância de 211,3 metros. Essa é a distância que o barqueiro vai deixar de remar agora que a merenda já é produzida na própria escola. No seu guia de estudos, você vai aprender como utilizar essas fórmulas de seno, cosseno e tangente. Essa é a melhor fatia da escola. Não é do bolo, se bem que ele está uma delícia. O mais gostoso é aprender cada vez mais. Não fica triste que o módulo 3 está acabando, porque daqui a pouco já está aí o módulo 4 saindo do forno, quentinho, quentinho. Tchau.
Música.